Jesus disse para la gente que era religiosa, pelo vivia uma vida de sofrimento. E quando Jesus falou com esta gente, com dois rudios, que o problema deles era liberação, eles necessitavam ser liberados. Eles lhe disseram a Jesus, Senhor, nós outros nunca fuimos escravos de nada. E nesta situação, e nesta ocasião, eles estavam como escravos, escravos dos romanos, pelo não entendiam esta situação. É como normalmente suele acontecer com aqueles. Que a vida está dominada por um espírito. A principal área de atuação destes espíritos é es em la mente, cegando ao entendimento, não permitindo que um entenda que o motivo de seu sofrimento, de seus fracassos, de suas frustrações, é a atuação destes espíritos espíritos que normalmente vêm de família vem de família e vai passando de regeneração em regeneração. E como se não fora pouco, como se não bastasse, ao longo de los anos, além de los espíritos familiares, que são espíritos hereditários, outros espíritos entram na vida de uno, Espíritos que entram através da bruxaria, da de da envidia. Espíritos que entram através de, de comidas, de bebidas, de prendas, de roupas. Espíritos que entram devido à entrada de uno, ou pela busca de uno, pela de solução desse problema, em uma santeria, em echar as cartas a los espíritos. E quando a vida, ou me entras na vida de um está atrapada por estes espíritos, La vida segue travada quando um consegue vencer em um aspecto em uma área la a outra trava quando um pensa que vai sair adelante quando um menos espera um toma um outro golpe destes de espíritos e um segue e nele sofrimento e normalmente quando uma pessoa está Espiritualmente hablando, cargada, é já sofre com enfermidades crônicas. Nem todas as enfermidades são espirituais, pero quando lá enfermidade es é espiritual, é já se torna crônica. E es é o tipo, e es é a classe de enfermidade que não mata, não mata, pero não derrama um no deja uno vivir. Então se um vive é um círculo de sofrimento. Vive a gastar dinheiro com pastilhas, com médicos, com doutores, com tratamentos, e nada cambia porque há espíritos. Jesus disse: se Jô, Jô vos liberar, verdadeiramente sereis livres. Porque quando o Uno se torna verdadeiramente livre, é quando o Uno tem isso um encontro com Jesus, consequentemente é batizado com o Espírito Santo e a vida então se torna uma vida vitoriosa. E o Espírito Santo letrava aqui nesta noite com este propósito: Que me entras, usté viva e neste mundo, sua vida seja uma vida vitoriosa.